seja nosso Senhor Jesus Cristo. Boa noite. Sejam todos bem-vindos e bem-vindas, irmãos e irmãs, os membros da nossa comunidade, aqueles que nos visitam, de perto e de longe. Sintamos todos uma grande família dos filhos e filhas amados de Deus, que recebe o Salvador nesta noite santa, nesta noite de Natal. Iniciemos a nossa celebração em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. A graça de nosso Senhor Jesus Cristo, o amor do Pai e a comunhão do Espírito Santo esteja sempre convosco. Peçamos a Deus perdão dos nossos pecados para celebrarmos dignamente os santos mistérios. Em silêncio, façamos o nosso ato de penitência. Confessemos os nossos pecados. Confesso a Deus Todo-Poderoso e a vós, irmãos e irmãs, que peguei muitas vezes por pensamentos e palavras, atos e omissões, por minha culpa, tão grande culpa, e peço à Virgem Maria, aos anjos e santos, e a vós, irmãos e irmãs, que rogueis por mim a Deus, nosso Senhor. Deus Todo-Poderoso tenha compaixão de nós, perdoe os nossos pecados, e nos conduz à vida eterna. Enquanto o coral entoa o Kyrie, nós seremos aspergidos com esta água que agora será abençoada. Deus Pai de bondade e misericórdia, cuja palavra abençoa e santifica todas as coisas e pessoas, abençoa e santifica esta água que sobre nós será aspergida. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. E vamos nos preparar para ouvir a proclamação do Natal
as calendas de Natal. Então vamos ficar atentos para acompanhar a proclamação do Natal. Thank you.
muito forte, porque esse forrinho que trouxe a imagem do menino Jesus veio este ano da Terra Santa, veio de Jerusalém. Todos nós temos acompanhado o que está acontecendo em Israel, Palestina, nesse momento de guerra. Belém não pôde celebrar nesse dia as festividades do Natal. E esse fogo que a Geralda trouxe este ano de Jerusalém. Por isso, nós queremos nos unir também a todo o povo cristão, a todo o povo que deseja a paz, aos homens e mulheres de boa vontade, que querem a paz, rezando por esta terra tão importante na história da nossa salvação e tão sofrida neste momento histórico. Oremos. Ó Deus, que fizestes resplandecer esta noite santíssima com a claridade da verdadeira luz, concedei que, tendo conhecido na terra este mistério, possamos também participar da sua glória no céu. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, que Deus e convosco vive e reina na unidade do Espírito Santo, por todos os séculos dos séculos. Thank you.
na verdade digno e justo, é nosso dever de salvação dar-vos graças, sempre e em todo lugar, Senhor Pai Santo, Deus Eterno e Todo-Poderoso, no mistério da encarnação de vosso Filho, nova luz da vossa glória brilhou para nós, e reconhecendo a Jesus como Deus visível a nossos olhos, aprendamos a amar Ele, a divindade que não vemos. Por isso, com os anjos e arcanjos, os tronos e as dominações, e todos os povos celestes, entoamos o hino da vossa glória, cantando a uma só voz. Hoje nasceu
Viva o menino Jesus! Viva o nosso Salvador! Oremos, Deus Pai, com bondade e misericórdia, cuja palavra abençoa e santifica todas as coisas, abençoe e santificar o nosso presépio da Basílica. Todos que, venerado, de acordo com vossa santa lei e vontade, obtêm a graça da salvação. Isso vos pedimos, Pai, pelo mesmo Cristo, que convosco vive e reina, na unidade do Espírito Santo. Amém. E assim nós agradecemos a Deus, todos os voluntários da Basílica, os funcionários, os que prepararam, que amaram o presépio, neste ano dos 800 anos do primeiro presépio de São Francisco de Assis. Nós queremos agradecer e pedir por todos eles, rezando na Ave Maria. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Nossa Senhora de Nazaré, rogai por nós. São José, rogai por nós. Sagrada Família de Nazaré, nossa família, vossa é. Sagrada Família de Nazaré, nossa família, vossa é. Amém. Quando o coral canta uma outra música de Natal, nós retornamos ao altar para a bênção final.
seja, dormindo tranquilamente, né? Já está representando os demais.